We'll be right back.
anunciar, distribuiu. Este ano vou fazer 3. Como eu costumo dizer agora, já andamos 12 anos, 12 anos a rocar. Come on.
Coqueiro do Terceiro Assalto. Esta música é dedicada a todos aqueles que tiveram a trabalhar comigo no meu bar, no bairro alto. Aos companheiros, aos crianças. Thank you.
Vamos começar a trabalhar um álbum novo. Já levou 3 anos, quase 4, decidiu crescer a salto. Nós sabemos que temos estado um bocado parados, mas isto é difícil. É preciso gostar muito para andar cá. Quero dedicar esta próxima música às bandas todas, principalmente as que vieram aqui hoje. Hoje lá o Carvão organizou um concerto. Pessoal, é isso mesmo. Não se esqueçam, apoiem as bandas portuguesas. Aí a banda nova, grande capa aí, pessoal. Não se esqueçam. Ok, grande capa, esta é para vocês. We'll be right back.
palestra última é o BHC! Essa próxima música que vamos tocar fez com que 31 tivesse 12 anos ainda aqui em cima de palco.